Aí, galera, vamos falar da nossa querida Orojuaz. Vou fazer aqui um vídeo da nossa série Funk BJCP. Faça suas próprias receitas. No tema, invente. Aprenda a fazer sua própria breja, a sua receita. Bom, eu vou mostrar hoje uma experiência que eu fiz aí, que ficou muito bacana, cara. Nós vamos ver ela no final. É uma Wise com laranja. Eu peguei aquela base da Wise da cunhada que eu tenho feito, a última versão que ficou bacana, e adicionei aí raspa de casca de laranja e também um pouco, uma dosezinha de Cointreau, uma dose generosa de Cointreau. E vocês vão ver por que no decorrer do vídeo. Vou falar da cerveja, se bem que essa ela não é exatamente uma Weissbier tradicional, tá? Que é uma cerveja alemã lá da Bavária e talvez uma das mais populares aí no sul da Alemanha e muito popular no mundo todo também. Tem muita gente que gosta de Weissbier, eu gosto, de vez em quando eu gosto de tomar, não é a minha cerveja preferida, mas eu gosto, acho uma cerveja refrescante, bacana. Ela remonta aí por volta de 1800 e pouco, já era muito tradicional lá. Aliás, em 1870 já era considerada por cerveja moderna, elas vêm bem antes disso. Não interessa muito isso, tá? Quem curte cerveja de trigo sabe que essa Weissbier, você tem duas maneiras, dois sabores, aromas básicos aí que você consegue com ela. Cravo e banana são as características talvez mais marcantes, né? Além da turbidez e tal, mas o aroma de cravo ou banana fica muito muito exaltado nesse estilo. Eu não gosto muito do aroma de banana, porque eu acho meio enjoativo, né? Dependendo da intensidade que você põe. O cravo também eu acho meio estranho. Então, a grande jogada, eu acho, você achar um equilíbrio, onde você tem aquele frutadinho da banana e aquela refrescância do cravo, né? Para você conseguir mais cravo, você tem que fazer uma parada ali por volta de 42, fazer uma parada que acho que, se não me engano, é felúrica, mais ou menos essa faixa de temperatura aí, uns 10, 15 minutinhos tá ótimo. Já para você conseguir banana, basta que você fermente aí temperaturas mais altas. Geralmente esse fermento ele puxa para banana se você faz uma fermentação mais alta. É uma cerveja relativamente simples. A minha receita aqui, ó, é basicamente o que a gente vinha fazendo das outras vezes. Ó, é Pilsen, trigo, obviamente. Pilsen, eu usei 55% de Pilsen, 38% de malte de trigo, pouquinho de flocos de aveia e um melanozinho para dar uma cor e um biscoitinho, que eu queria fazer uma experiência com isso aqui. Usei o Herzbrücker, que é um estilo bem alemão, assim, um lúpulo que dá uma pegada bacana para esse tipo de cerveja. E estou usando, cara, a levedura da Destilab, a YLB 4000, a German Weizen. Ela é uma cepa das mais utilizadas no mundo para esse tipo de cerveja. Ela esterifica bem, né, a parte dessa banana aí, esses extras de banana. E também tem o fenol de cravo aí, se você trabalhar aí do jeito que a gente estava falando. Flocula pouco. Tem baixa floculação essa levedura, atenua bem de 72 a 76%, e tem uma faixa de fermentação bem razoável, vai de 17 a 24 é o ideal. Eu gosto de fermentar nesse estilo a 17 graus direto. Eu acho que eu consigo aí um equilíbrio bacana entre o banana e o cravo, tá? Essa levedura, ela tem tolerância até 10% no ABV. Como eu diria para vocês, cara, tem uma eficiência muito boa. Eu gostei, usei dois frascos, porque os meus já estavam velhos aí, então não quis fazer starter, peguei e usei dois, tá?
A Wise Beer é uma cerveja que tem um corpo médio, né? Eu não gosto dela muito sequinha, mas ela é uma cerveja mais pro verão, na minha opinião, mais pro verão. Tem gente que gosta dela pro inverno, eu já não gosto. Ela tem um caráter refrescante, assim, sabe? Bem carbonatado, uma característica do estilo é a alta carbonatação. Vocês vão ver aí, no caso dessa cerveja, eu usei 10 gramas de açúcar por litro, tá? Eu costumo utilizar para envasar essas garrafas, aquelas garrafinhas alemãzinha mesmo, aquelas fininhas, própria para cerveja de trigo, que elas são um pouquinho mais reforçadas, então ela aguenta aí bastante pressão. Eu uso elas para envasar, porque eu gosto de meter açúcar mesmo no Prime, entendeu? É uma cerveja que eu gosto de carbonatar bem, ficou bacana. Ela tem uma cor amarelo palha pro dourado, assim, turva, turbidez é desejável, não é uma exigência, mas é desejável. E vamos dizer assim, a OG dela até 1052 é o que o estilo pede, tá? Pouco IBU, quase nada de lúpulo, é muito barato fazer essa cerveja. E o teor alcoólico tem que ficar ali entre 4,5, 5,5, por aí. É uma cerveja leve, uma cerveja fácil de tomar. Eu adorei a experiência, eu achei que ficou bacana. Eu coloquei as cascas de banana só nos 5 minutos finais. Eu acho que talvez eu deva colocar mais cedo para ficar um pouco mais em contato com o mosto e talvez passar um pouco mais de aroma. O contrô veio porque a gente achou que estava legal, mas estava muito discreto. A gente queria um pouquinho mais. E o contrô deu uma pegada diferente. Vocês vão ver no vídeo aí, tá? Agora dá um tempinho que eu vou pegar uma lá pra gente experimentar. Boa tarde, galerinha. Vamos ficar assim. Vamos começar aqui a segunda do final de semana. Ontem nós fizemos um Biab, que foi a Saison Fitness. Vamos ver o que vai dar aquela bosta. Confusão do caralho, também ontem às 2 horas da manhã, por causa da improvisação, tem que mexer muita coisa, mas a gente já vai resolver. Hoje eu tô aqui com o sistemão tradicional, só que agora com as B-Box, panelas B-Box do nosso amigo Matev. Vamos estrear aqui, vai ser a primeira brassagem do kit bruto, do kit show. Eu vou colocar ali depois para ficar bacaninha. Bom, acabei de colocar água para esquentar. Nós vamos esquentar aí vamos brassar com 30 litros. Deixei mais 12 ali para fazer uma lavagemzinha no final. Eu vou começar a moer. Tá aqui o pilsen, lá dentro tá o trigo e mais um melanozinho que eu trouxe aqui para dar uma cor e alguma coisinha diferente. E não se esqueçam, nós vamos colocar raspas de casca de laranja na fervura. Vai ser uma Weiss com laranja, a cunhada perfumadinha. Beleza? Vamos lá. Bom, hoje eu tô começando bem tarde, né, porque eu tive que fazer uns negócios, estão preparando para o festival lá da confraria. Agora é 1h30. Eu tô regulando aqui, nada a ver uma coisa com a outra, mas tudo bem. Eu tô regulando aqui o Deadmill com a reguinha de regulagem lá da Bril Brasil. Eu coloquei 1,3 milímetro, porque a última que eu fiz lá que deu um problema de eficiência, eu tenho quase certeza que era problema de moagem. Eu acho que ficou muito grande. Os grãos ficaram muito grandes, não deve ter moído direito. Então, vou colocar ali a rotação é mais ou menos 800 RPM e tal. 1,3 milímetro a espessura da moagem. Vamos ver como é que fica. Beleza? Se não ligar na tomada, não funciona. Tem esse problema também, viu? Geralmente dá esse problema aqui em casa. Furadeira, se não ligar na tomada, ela não roda. Tô achando muito farinhento. Então eu vou aumentar um pouquinho mais. Vou colocar 1,35, porque você sabe que essas porra aí tem essas vantagens, essa regra, né? Mas eu não vou ficar filmando, senão vai ficar muito grande. Braço. Bom, eu vou fazer uma paradinha que eu não fiz da outra vez, tá? Eu vou mostrar lá no fundo, colocando os maltes. Mas dessa vez eu vou fazer aquela parada felúrica.
para pegar um pouco dos aromas de cravo. Apesar de não ter feito isso daquela vez e ter gostado da cerveja, eu quero testar essa rampa, eu nunca fiz. Então eu vou adicionar os maltes agora e vou deixar eles aí estacionados por uns 10 minutos, não mais que isso. Como tem pouca água ali, eu vou só ligar a bomba para dar uma circulada, para jogar um pouco de água aqui. Mas a intenção não é... A intenção não é fazer recirculação não, é só botar mais água lá para cima. Depois eu mostro para vocês lá dentro, tá bom? Deixa eu cuidar. Tá aí, ó. Olha o Spar Germ novo aí. Tá vendo? Ele fica no nível da água, então não fica fazendo um splash, vai, vamos dizer assim, com a água quente. É uma coisa que eu notei aqui, ó, por causa desse esparge, tá, desse negócio aí, dessa peça de esparge aí, eu tive que aumentar a água da abraçagem e diminuir consequentemente a da lavagem, porque aí o chuveirinho tava ficando para fora, então perdi o sentido. Ele ficava jogando água na parede da... A regulagem máxima dele aqui, que ele tá, ó, de altura, já tá na regulagem máxima e eu não consigo descer mais ele. Então, com pouco volume, para essas braçagens com pouco volume, aí eu tenho que fazer isso aí, vou ter que lavar com menos, né? Essa é a primeira vez que eu tô usando, então eu vou aprender a usar ele ainda. Bom, tá aí há 5 minutos quase, vou esperar mais uns 5. E aí eu subo para a protease, que é uma pausinha aí também para as proteínas desses maltes aí, aveia, principalmente. E vamos ver como é que vai ficar, beleza? Bom, vamos lá. 10 minutos, aos 43, 42. Agora nós vamos subir para 53, vai ficar um pouquinho lá também nos 53, conforme estava na outra receita. Da outra vez que eu fiz. Tá lá. Ó, B-Box. B-Box. Panela do Matev. Gordinho. Valeu. Acabou de apitar aqui. Fim da protease. Agora vamos pra beta-amilase. Tá circulando muito bem. Ups. Fundo falso tá funcionando, que é uma beleza. E o Spar já, tá vendo? Fica ali no nível da água. Ó. Não faz sujeira, não faz splash. Então tá bacana, tá circulando legal. Subindo a temperatura agora. Vamos pra beta-amilase. Vou inverter os açúcares enquanto eu tô lavando a traia de ontem e preparando o fermentador pra traia de hoje, né? Hora que fazer cerveja também dá trampo. Cara, claro que quando vocês estiverem vendo esse vídeo, o episódio já passou lá da abraçagem da sessão. Mas eu fiz ontem à noite e lá, naquele episódio anterior, vocês viram que tinha um problema lá de vazamento, não sabia de onde era. Eu achei que era um vazamento qualquer na torneira do balde. Como tá tudo muito tarde, lavei e deixei para lavar lá. Velho, fui lavar o balde agora. Olha isso. Deixa eu apagar essa luz aqui. Olha a torneira, velho. Quebrou na rosca. Olha que merda. Sorte que eu tinha um balde de sobra ali. Tinha me falado que essa torneira aqui é ruim, mas não sabia que era tão ruim, né, bicho? Hã? É, porcaria. Essa daqui, ó, porcaria. Não vai nada. Começou a apitar aqui a pindoba. Vamos fazer o teste do iodo. Na criança ali. Pegar um pouquinho do mosto. Aplicar aqui. Aparentemente já foi, né? É. Aparentemente tudo convertido. Impressão que não tem mais nada para ser convertido aqui. E a máquina não gosta, né, cara, de deixar o negócio no foco. Beleza. É isso aí. Partir para o mesh out. Pronto. Vamos tentar remover os grãos lá. Eu esqueci de resolver a situação de como é que eu vou extrair. Então, de novo,
Eu tô fazendo o seguinte, vamos ver se eu consigo mostrar lá, porque eu tô com preguiça de tirar a câmera daqui. Tá vendo? Eu tô pegando o cabinho lá. Ó. E tô dando um nó. Um nó não, tô fazendo um laço ali na panela pra remover. Vamos ver se vai dar merda. Não apertei o botão errado aqui. Vamos ver se vai dar merda ou não. Eu acho que não, né? Mas não quer dizer nada eu achar, né? Vamos ver. Beleza, não deu merda. Eu vou deixar escorrendo ali, vou pegar... Eu coloquei um monte de água lá, então sobrou 5 litros só para fazer lavagem. Eu vou lavar com 5 litros, beleza? Lavar é o seguinte, eu não vou filmar porque estou sozinho de novo, vou ficar mexendo com a mão ali. Então assim, escumadeira, aguinha, distribuindo em cima da cama, beleza? É isso aí. Bom, malte removido, tá lá. Ups, tá lá. Dando um descanso ali. Eu já dei uma limpada aqui na... superficialmente. Eu gosto de passar o chinoar um pouco antes de começar a fervura, logo depois que eu tiro o malte, porque fica um monte de matéria orgânica que ainda passa, né, pelo fundo falso ali. Eu sempre dou uma cara, embaçou a lente aqui. Eu sempre passo o chinoar. Olha o tanto de matéria orgânica que tiram. Isso aí evita um pouco do trubo depois. E nessa cerveja que tem muito trigo e tal, fica aquela gordura ali, aquelas proteínas ali, desculpa, lá no em cima. Aquilo ali vai foder sua cerveja, vai foder pra você limpar depois, então é bom tirar. Eu vou liberar o Ardbeer ali pra fervura e vou lá pegar o lúpulo, o Hallertau, alguma coisa, eu falo aqui depois, e vamos fazer o First World Hope, beleza? É o Hersbrucker, 20 gramas só, vou colocar aqui. E seja o que o seu Arnulfo quiser. Muito bom. Bom, crianças, está quase chegando a hora ali de... Tá faltando 25 minutos. Eu vou começar a arrancar a casca da laranja. E a ideia é só tirar a pele, assim, sem pegar o branquinho. Eu tinha falado para minha mulher comprar umas 2, 3 laranjas. Ela comprou exatamente 2, entendeu? Então, vai ser o que der aqui. Mas também é o seguinte, velho, é o que eu tava dizendo lá no vídeo lá, né, no início. Não é para ser o protagonista, né? É para ser uma sensação, assim, talvez um aroma. Então, eu não tenho a menor ideia, cara. Tudo que eu tô fazendo aqui, eu não tenho a menor ideia de como vai rolar. É, vai ser uma experiência. Eu vou tirar essas cascas, daí eu vou pesar para depois ter alguma referência, né? Ó, tirando a casca bem fininha, ainda tem um pouquinho do branquinho aqui, vou tentar diminuir, mas aí eu vou anotar. E se ficar legal, se tipo assim, ah, vale repetir a experiência com um pouco mais ou um pouco menos, eu vou ter a referência, né, do que é. Valeu? Eu vou descascar aqui, depois eu peso e anoto lá e falo lá no vídeo, beleza? Que merda, velho. É o seguinte, vocês não vão conseguir ver, mas é 42,5. Olha lá, 42,5. Vou apagar a luz aí. 42,5 gramas de cascas de laranja, ou raspa de casca de laranja, sei lá. Daqui 10 minutinhos eu jogo lá. Ó, um detalhe pra vocês. Aqui no fundo, lá no fundo, estão as German Weizen YLB 4000, é a cepa que a gente vai usar aqui. Elas já estão aí praticamente do meio da abraçagem para frente. É importante salientar que essas leveduras
elas, a temperatura de inoculação dela é por volta de 25 graus. Então, quando você resfriar o mosto, geralmente está nessa faixa aí, 22, 25, é a temperatura ideal para inocular. Não deixa chegar a 18 graus para inocular, não, porque daí elas caem lá e afundam, aí fudeu, véio, aí não vai atenuar. Então, o ideal é inocular elas a 25, 24 graus e setar o seu controlador de temperatura, então, para ele baixar a temperatura para a fermentação que você quer. No meu caso, eu vou fermentar 17 graus direto, não vou fazer rampa de fermentação nenhuma, não, vai ser direto a 27, ou a 17. Mas eu vou inocular na temperatura que sair ali, deve sair nos 23, hoje está meio fresquinho, está chuvoso aqui, deve sair a 23, 22 graus, por aí, 25, eu vou tentar manter nessa faixa de temperatura entre 24 e 25, para elas começarem a trabalhar mais rápido, entendeu? Mas é importante tirar antes da geladeira, bem antes, deixa elas se ambientando aqui, deixa ficar a temperatura ambiente, a hora que ficar pronta ali, chacoalha, abre e pau, joga. Por que que eu estou usando dois? Porque eu tenho... Aí, ó, 5 minutos para o final da fervura. Vamos jogar as casquinhas aí. Dá uma mexida. Ó. Cheirão de Fanta do caralho. Olha. Cheirão gostoso, hein, cara. Vamos ver o que que vai rolar nessa brincadeira aqui, cara. Se ficar bom, a gente repete. Se ficar ruim, a cunhada tem que tomar tudo isso aí. Ela nem sabe o que eu tô fazendo isso aqui, velho. Nem sabe. Vamos ver o que que vai rolar. Então agora, vamos deixar ali completar os 5 minutos de fervura. Aí tem o Irpo, quer dizer, vai dar uma esfriadinha. E couro. Bom, acabou a fervura. Vamos fazer o seguinte. Ó. Nossa gambiarra para fazer o Irpo. Os caras ficam falando que a gente é Nutella, mas foda-se. Nós somos Nutella, mas fazemos a nossa cerveja. Então vamos fazer o Irpão aqui. Fazer bem violento. Sem aerar muito o mosto. Pronto. Deixa o bicho rodar aí agora. Deixa o bicho rodar e descansar um pouquinho pra gente poder fazer o resfriamento. Vou agora sanitizar o fermentador. O chiller aqui com o iodofor rapidinho. O fermentador já tá higienizado, sanitizado. Densidade deu 1055, planejado acho que era 1042, foi top. Eu não sei quantos litros, né? Pode ser também que tá com bastante litragem, mas pouca, bastante densidade e pouca litragem. Vamos ver. Vai mexer. Cara, rendeu mais do que eu esperava, ó. Encheu, ainda tem ali mais 2 litros que eu joguei fora. Então o rendimento foi bom, muito bom. Talvez o fundo falso fez uma diferença tremenda aí. E a moagem também. Agora, fermento da Stilab, o German Weizen YLB4000. Já está fora da geladeira faz um tempo. Então aí é o seguinte, a gente agita. Eu vou usar dois aqui, porque esse fermento ele já está fabricado desde 24 de julho. Então eles vão perdendo a viabilidade, né? Como o próprio fermento em pó. Então eu deveria fazer um starter. Mas como eu não quero fazer o starter e custa baratinho, então eu já estou com dois aqui, entendeu? Aí eu vou jogar dois direto. Deixa eu tirar a minha telinha aqui que está segurando o trequinho aqui da aeração. Deixando aerar aqui mão tanto.
Ó, solta direto, vixi. Botei pressão aqui no bicho. É. E joga. Deixa o bichinho trabalhar aí agora. Agora vou jogar o outro, vou fazer o mesmo procedimento. É só agitar para essa, para esse nutriente e as leveduras se misturarem aqui, ficar bem homogêneo. Jogar lá dentro e já é, Elvis, cara. Tá feita a mágica. Aí agora é só vocês deixar as bichinhas trabalhar, que aí elas vão fazer aquilo que a gente espera. Fazer cerveja. Valeu, galera. Obrigado. Até mais. Ó, deu exatos 20 litros lá no nosso maturador ali. Então nós vamos colocar 10 gramas de açúcar por litro, cara. 10 gramas. Vamos fazer umas bombas. Vamos explodir aquela bagaça. A água já tá fervendo aqui. Eu vou colocar o açúcar. É, dá uma mexida, dá umas gotinhas de limão, que é pro bicho dar uma invertida e as leveduras se deleitarem. Ok? Vamos lá. É o que tá aqui, as garrafinhas, as tampinhas, o manômetrozinho, o priming e o control. Isso aí, seguinte, nós achamos que tá algo de cítrico, assim, não dá pra descobrir o que que é, mas eu acho que precisava de um pouquinho mais, cara. Talvez eu tenha colocado pouco tempo para ferver, acho que deveria ter deixado uns 30 minutos, senão uns 20 que eu deixei, talvez um pouquinho mais de casca, eu até acho que a quantidade de casca tá boa. Mas assim, para não perder a viagem, na nossa linha do Funk BJCP, eu vou colocar um pouquinho de control. Então eu tô em dúvida ali. Tô pensando nos 50 ml, cara. Por que 50 ml, cara? Porque eu sou vidente, entendeu? Sou vidente e segundo as minhas visões, 50 ml é o que basta. Pra não destacar muito, entendeu? Então, o que eu falo? Então eu vou colocar 50 ml de control para não deixar muito forte. É só para dar um toque. E vamos ver como é que fica. 10 gramas de açúcar por litro. Seja o que Deus quiser. Vou começar a envasar essa piroca aqui. Vamos lá. Vamos ver como é que ficou a criança. Ó. Carbonatação bacana. Não explode, tá vendo a garrafinha que eu gosto de usar essa daqui, ó. Acho que essa garrafinha aqui é legal. Nossa, a espuma tá bruta, hein? Também não tá muito gelada. Eu bobiei. Eu deixei a temperatura da geladeira ali meio econômica, que eu não ia beber hoje, mas aí eu esqueci que eu não tinha feito nenhuma gravação sobre a... com a prova da cerveja. E ó, eu vou falar pra vocês, tem essa daqui e mais duas só. Acabou tudo, velho. Acabou tudo. Um aroma delicioso, cara. Bom, vou tomar um tanto aí no copo. Deixa eu ver se eu consigo pegar um foco melhor pra vocês verem a cor. A espuma tá razoável, né? Olha, uma carbonatação. Os bolinhos estão borbulhando ali, ó. Bruto. É o seguinte, cara. Tem um aroma bem bacana. Tá com a... Tô filmando com a GoPro, cara. Deve tá uma bosta filmar. Tem uma pegada assim... não dá pra dizer. Se eu não falar assim que, ó... Tem banana... Oh, desculpa, tem laranja. Muita gente não vai perceber. Só o pessoal que é mais treinado aí no olfato. Agora ela tem uma coisa diferente. Quem bebe, quem conhece o estilo,
vai sentir a diferença. Ela tem uma pegada cítrica, tem alguma coisa diferente. Se você percebe nitidamente que ela tem alguma coisa diferente, você sente um pouco o aroma de banana. Cara, ficou muito bacana essa sensação, viu? Muito bacana mesmo. A espuma dá pra comer de colher. Tá bem persistente. Muito bem carbonatada também. 10 gramas por litro de açúcar, cara. Ficou legal. Ó, persistência bacana da espuma. Eu gostei muito, cara. Eu só acho que na próxima vez eu vou colocar as cascas um pouco mais cedo, talvez uns 15 minutos da fervura, porque ainda precisa mais, eu queria um pouco mais. Você nota um certo cítrico, principalmente talvez aí alguma especiaria que vem no controle, e um aromazinho bem discreto lá das cascas de laranja. Até ele deixa um pouco confuso o aroma de banana, sabe? Fica um... Percebe que tem banana, mas fica meio diferente. Ficou bacana, cara. Cerveja leve, bem refrescante. Vou repetir, com certeza. Com certeza. Recomendo. Sugiro a vocês que tentem fazer. Tentem experimentar. A levedura atenuou muito bem, cara. Foi rápida a fermentação, bem rápida mesmo. Uma semana o bicho já estava zerada de atenuação. Quer ver, ó? Ah, o burro aqui não marcou. Cacete. Eu não marquei aqui. Mas se eu não me engano, ela chegou em... Era pra atenuar até 1011. Ela foi a 1010. Foi bem... Atenuou bem mesmo. Secou bem. Não deu uma semana de fermentação. Aí eu maturei rapidinho. Acho que mais uma semana. E meti prime. Meti os 10 litros lá. Valeu a pena, recomendo. Saúde, até o próximo.